E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui para a Busca, Equipe, Parque dos Canos. Vamos lá. E aí?
Ai, gente, que coisa chata de fazer, pelo amor de Deus. Essa escolha não fez. Aqui embaixo pra fazer essa. Beleza, próximo vídeo a gente faz aqui entre as nuvens com os robalões. Valeu por ter assistido e até a próxima.